Então foi nesse momento que tu decidiste começar a cantar outro estilo? Não. Para mim, eu era um rapper que está a cantar com um cantor de Zouk. De lá ficamos um ano e um som que fizemos ficou um hit lá nas Antilhas. Começamos a cantar, cantar, cantar. E lá começamos a dizer: ué, interessante fazer um mix de. E também fiquei nas Antilhas a ouvir Zouk, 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 reggae, dancehall. Começaste a Começar gostar. a, yeah, começar a gostar, começar a entender o estilo. As pessoas me chamavam: ah, cantor de Zouk. Ele vai dizer: não, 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 não. Mas, afinal, um dia comecei a querer fazer algo em solo e era mesmo um álbum de rap. Então eu fiz 40 músicas e dessas 40 tinhas 12 que eram mais ou menos um pouco de. Com um pouco de música brasileira, um pouco de Zouk, um pouco de R&B, uma mistura. E o resto era mesmo hip-hop, hip-hop. Depois tive um trabalho para uma cantora de Zouk, que é Tania Sanval, que é muito famosa, e me pediram para ajudar ela a escrever letras e fazer beats para ela. Então eu fiz alguns beats para ela, ajudei a escrever letras, e quando o produtor de Sony chegou no, em Guiana, porque ela era em Guiana, América do Sul, era norte, da América, norte do Brasil. Quando o produtor chegou para ouvir o som que eu fiz para ela, eu estava a acabar a trabalhar nas minhas músicas. E ela entrou no estúdio e ficou: uau! Que é isso? E, ah, desculpa, não é som. Não, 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 deixa! O senhor ouvia e diz: uau, que é isso? E afinal decidimos guardar 11 músicas do meu álbum Hip Hop, guardamos a 11 que tinha aquele estilo caribeano, brasileiro, e fazer um álbum, o primeiro álbum. Mas para mim não era realmente o que queria fazer, realmente queria fazer um álbum de Hip Hop. Mas a estratégia era: vamos começar com isso e vamos ver. E vendemos 100 mil discos. E no início eu estava cheio de desculpas. Tipo, não, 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 isso, eu sei que tenho sucesso com isso, mas não realmente. O que vou fazer não é o meu estilo real, vou fazer. Eu, todo mundo estava a me dizer, um dia alguém me disse, mas não entendo. Todo mundo faz a mesma coisa, todo mundo faz rap ou R&B. Tu acabaste de inventar algo, que é um mix de Zouk e de R&B, está a cantar rap em inglês, em cima. Isso é teu style. Qualquer pessoa que vá fazer esse style vá te copiar. E tu queres ir copiar os outros? Fiquei tipo, E continuei a seguir assim. Eu fiz três álbuns de rap. O primeiro que começou a ser famoso aqui em Portugal era o terceiro álbum. Podes dizer os nomes dos três Tem álbuns? I'm Ready, que é o meu primeiro, que saiu em 98. Depois tem Worldwide Chico, que saiu em 99, que era mais hip hop. E depois fiquei 4 anos sem fazer nada. E a cantar no mundo inteiro, Antilhas, África, estava mesmo. Minha música estava mesmo em todo lugar. E em 2003, eu estava a namorar com a mãe do meu filho, que é de Guiné-Bissau. E ela estava sempre a me dizer: tu tens que ir em Portugal. Lá tu tens bué fãs. Disse: em Portugal. Tem pretos em Portugal. Tem pessoas que são a ouvir Zouk em Portugal. Não, lá tem Kizomba. Kizomba é tu, mas é teu style. O que estás a fazer é Kizomba. Diz: não sei o que é que estás a, de que é que estás a falar, mas para já. Tenho coisas para fazer. Tu tens que ir em Portugal. A sério. As pessoas te adoram. Diz: Fanny, me deixa em paz. Não tem pretos em Portugal. Só tem racistas lá. Eu pensava, porque realmente é que todo mundo estava a dizer lá em Paris. E um dia, era aniversário dela, nosso filho tinha 8 meses, eu queria fazer a surpresa e fomos para Portugal. E então aterramos em Portugal, então tipo, então, para mim era férias, né? Então estamos lá, tranquilo, estamos a andar mesmo em Parque das Nações, tipo, uau! Uau! Ei! Foi isso, nice! Ela me diz: espera, vou-te levar num lugar
Vaz Moré, disse, ok? Chegamos no Colombo. Uau! Que isso? Não existia em França série comercial enormes assim. Fiquei tipo, uau! Oh my God, que isso? E tem bué pretos. Top! E as pessoas estão a ouvir Zouk nas lojas. Estou a ouvir tipo, a sério? Que é isso? E então ela me diz, ah, espera, vais ver o food court. Então vamos no segundo andar, onde tem a parte da comida, e sentamos. E tu tipo, uau, você mesmo fixe, você tem Burger King. Estava mesmo, uau. E de repente, então estamos no food court de Colombo, e de repente ouvimos, a sério? Eu, quando ouvo alguém gritar, não me importo, porque não é meu problema, né? Tu lá, tu com meu filho, tu com a minha mulher. E de repente eu ouvo de novo, a sério? Quem já está em Portugal? Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Desculpa interromper. És o Queixa? Diz. Sim. Meu nome é Rodrigo. Eu faço festa. Meu Deus, estás em Portugal. Meu Deus. Eu faço festa numa discoteca que se chama Luanda. Ele diz. Yeah. O meu DJ é Looney Johnson. E outro DJ é Kalash. E o meu parceiro se chama Trishu. Temos festas em Luanda. Tu tens que vir. Diz. Vou-te pagar. Diz. Yeah. Bom, a próxima festa é sábado. Hoje é terça. Realmente, ficas aqui até quando? Diz. Oh, vamos domingo. Ah, meu Deus. Perfeito. Vamos fazer assim. Não tem muito tempo para fazer promoção. Não temos muito dinheiro, mas vamos fazer assim. Vou dar o preço do teu bilhete ou do teu hotel. E só vir cantar 3, 4 músicas. Fiquei tipo, ok? Então chegamos no Luanda, yeah, fizemos o show e não tinha muita gente, mas todo mundo gostou, todo mundo estava lá mesmo, uau, top, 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 top. E eu já tinha o meu label, já comecei a produzir outras pessoas e minha mulher lá me dá o CD do DJ. Ele me diz, tu tens que ouvir isso. Do Looney. Do Looney. Ele diz, de quem? Do Looney, tens que ouvir isso. Ele diz, oh, estamos de férias. Diz, ouve, realmente, é sonho da vida dele trabalhar contigo. Ele realmente, tipo, estava quase a chorar quando me deu, tipo, para ele uma hora te encontrar. Ele diz, sério? Oh, ok. Meti play. Yeah. Tens contacto? Sim, sim. E lá comecei também a trabalhar com o Looney, a fazer o álbum dele. Acho que fiz o álbum dele em 2004. Mas depois, quando voltei de Portugal, realmente, yeah, comecei a me dizer, gosto da maneira que a música cabo-verdiana, música, porque já Kizomba era música cabo-verdiana na época, todo mundo esqueci hoje, mas na época, sim. Kizomba era passada cabo-verdiana e música mais, era mais os torcimentos, Gil, né? Nessa época festa africana era isso, e também música de Guiné-Bissau também era muito forte na época, e os angolanos eram mesmo a fazer mais hip-hop e kuduro, exatamente. Então, quando voltei daqui, voltei com CD já e comecei mesmo a fazer o meu álbum It's All Love, com essa ideia de, ok, vou fazer o meu Zouk R&B, que já parece Kizomba. Para mim é a mesma música, tudo para mim é mesmo, são só different flavors da mesma coisa, né? Então, eu fiz meu álbum também com as influências das minhas férias daqui, yeah, realmente, do que eu vi aqui e também dos meus viagens, porque fui cantar no muitos lugares e eu fiz o álbum It's All Love com músicas tipo Music Orion, Fiona, 88 BPM. Thank you.
quando voltei, e eu realmente disse para... Eu comecei também a ir nas festas cabo-verdianas em Paris. Porque o meu melhor amigo, Elísio, que encontrei em 2001, que traduzi Fiona para mim, foi ele que escrevia a versão em crioulo, ele estava sempre a me dizer: tu tens que descobrir o kuduro. E nessa época, para mim, o kuduro era a mesma música cabo-verdiana. Porque em Paris, kuduro era só nas festas cabo-verdianas. E quando cheguei aqui, ouvi também uma versão diferente. E logo, mais tarde, quando fui para Angola, ouvi: uou! Mas na época, o kuduro, acho que os cabo-verdianos que foram férias eram sempre aqui. Nas férias de verão, a ouvir todas as novas músicas, comprar os CDs e voltar para Paris e jogar nas festas de Paris. E Elijo começou a me dizer: tens que vir nas festas cabo-verdianas. E lá começamos a ir nas festas cabo-verdianas, começamos a descobrir o Filipe Monteiro, o Mano Lima, essas músicas, o Gil e o kuduro também. Ficamos: uau! Tenho que fazer essas coisas no meu álbum, tenho que incorporar isso. E ele me diz: posso te trazer CDs de coisas, de começar a ouvir. Comecei mesmo a gostar mais de música cabo-verdiana que música do Zouk. Sim. E de lá, é assim que eu disse para Elijo: eu vou fazer uma música tipo, mais ou menos cabo-verde, algo assim, com um pouco de cabo-verde, um pouco de R&B, um pouco de... E lá eu fiz Fiona. Fiona, AA BPM, essas músicas, era mesmo uma influência dessa viagem em Portugal. Quando esse álbum saiu, o distribuidor, nosso distribuidor de disco, era DJ Beleza, acho que ainda trabalhava no Sons da África, não tenho certeza, mas ele ligou para dizer: aqui uma loucura, esse álbum, todo mundo, todos os caros, todo mundo está a ouvir esse álbum, todo, ei, meu Deus, ouve. Fiona, Music Warrior, não sei o que, fiquei tipo: really? Ah, ok. Quando podes vir fazer shows? Qualquer. Dei o meu planning e comecei a fazer shows aqui. E lá realmente, segunda vez fui para Luanda, era mesmo cheio. E lá, e depois fui a Angola. E em Angola descobri que a minha música, Music Warrior, era mesmo. Quando eu fiz o African Bohemian, eu estava farto de fazer rap. O meu primeiro rap se chamava One Love. E realmente era: when I get older, go up to the sky and talk to the stars about you, blá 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 blá. E comecei, eu fiz o beat. O beat era o remix de Fiona. Mas gostei tanto do remix que tirei as palavras de Fiona, guardei o beat. E tinha aquele bass. Ele disse: não, mas quero algo tipo pop, não quero aquela guitarra do Zouk, não quero nada que pareça kizomba, quero mesmo alguém que vá tocar tipo músicas dos brancos. O gajo disse: quando o guitarrista chegou, eu disse para ele: quero. O gajo começou: ele disse: não, quero. O gajo diz: assim? Diz: Fizemos, acabei o beat, cheguei no estúdio e comecei a fazer o rap, não sei. Não estava a dar. E diz o engineer: diz, tens o tutum? Diz: sim. Diz: mete. E começou: when I get older. E lá, todo mundo ficou tipo... E depois dessa música, para mim, não fui mais capaz de fazer raps. Não sei porquê. A partir disso, todas as músicas que tinha, a única coisa que... Ok, deixa-me escrever. Tenho esse beat que fiz, que era mesmo um beat para fazer rap. Tipo... Para mim era mesmo... Mas... Hey, we got something. É a única coisa que saiu. Let me do my thing. Eu tinha mesmo melodias. Então ele disse: mas sou um rapper. Eu não sei cantar. Realmente, para mim, não sei cantar. Não,
não tenho técnica, não fui aprender, não nunca, tipo, sabes o quê? Fuck it. Vou fazer. Se as pessoas gostam, gosto. Se não gostam, não gosto. Então eu fiz, gravei Yeah One Love, Question My Heart, Raquel, com Nicoles. Fiz todo o álbum. Até Nicoles, que era cantor, que é o primeiro que me fiz fazer um beat do Zouk, era Nicoles, em 96. Convidei ele no álbum para fazer Raquel. Quando ele ouviu o beat, fiquei tipo, yeah, quero isso para meu álbum. E disse, tu vais cantar no meu álbum essa música. Ele cantou e depois ele disse, ah, também tenho o meu verse. Ele estava a pensar que ele ouviu um rap, né? Quando ele ouviu, I've been watching you, ficou tipo, hey, ah, é assim? Ele diz, hey, vamos ver. E lembro que antes do álbum sair, Beleza me diz, sabes, o sucesso de It's All Love era tão incrível, era em Portugal, já vou dizer, para tu não ter expectativas muitas altas, é impossível fazer tanto sucesso duas vezes. O álbum saiu, ele ligou, não entendo. As discotecas são a tocar tipo 10 músicas no álbum, uma depois da outra. Era mesmo, yeah, quando esse álbum saiu, era mesmo fim. E o álbum saiu em dezembro e fizemos o show de lançamento em Luanda em fevereiro. Então para mim comecei o show com One Love, porque para mim era a música a mais tipo doce, que não era mesmo... Né? Para mim o hit era Something Going On, pensei que iria ser Something Going On ou Raquel. Yeah, para mim One Love era mesmo, yeah, é uma música muito, muito doce, né? Então eu disse que eu vou começar o show com One Love. Começamos mesmo o show assim, antes de eu entrar no palco tinha aquelas som de mar, essas coisas, de repente gosto de entrar no palco no momento que eu começo a cantar, né? Então no Luanda, no antigo Luanda, acho que ainda é a mesma coisa, mas tinha o palco assim, o DJ atrás e a porta onde tu entras assim. E tu lá atrás a esperar, a ouvir todo mundo gritar, não sei o quê, tu tipo, ah, ok. E quando entrei no palco, entrei realmente andar, normal, né? Porque é uma música doce, né? Eu queria fazer aquela entrada, tipo. Então eu entrei, tipo. E quando eu comecei a cantar, ouvi. Acho que esse dia tinha 1.200 pessoas dentro e mais 800 pessoas que não podiam entrar, que ficaram fora. Quando eu entrei, ouvi mesmo. Ficaste arrepiado. Entrei no centro do palco e todas as mulheres aqui, lá e terceiro, a três primeiras filas e até homens, todo mundo estava a chorar. Thank you.
Todo mundo estava a chorar. Eu também. Porque isso nunca mais aconteceu na minha vida. Estava lá a cantar, mas e a chorar no mesmo tempo, porque não sei o que estavas a passar. E cantei até o fim. Eu lembro de dizer, Portugal é o melhor público do mundo. É o melhor público do mundo. E aí depois cantei Oreski, tipo, Something Going On, todo mundo estava... E o show inteiro, todo mundo estava a cantar todas as músicas. Nunca vi isso nas Antilhas, em África, todos os lugares onde que fui. E as pessoas cantam os hits, mas esse dia, todo mundo cantou todas as minhas músicas. Tu dizes sempre que não sabia o que é que se estava a passar. Não sabia o que é que se estava a passar. Porque tu fazes as coisas de uma forma natural por fazer? Quando vais fazer não sabes que é bom? Não. Eu sei que gosto. Mas não posso decidir para o povo se eles vão gostar ou não. Tu fazes para ti no início. Depois tu partilha com o mundo. E quando tu partilha, vão gostar ou não vão gostar, tu não podes decidir, né? E porque eu faço arte de uma maneira sincera. Eu faço arte porque é o que quero dizer, porque cada música está a falar de alguém. Na época de It's All Love e de African Bohemian, estou a falar de Trindade, que tem música dela, que tem uma música nessa, como se chama Trindade. É mãe do meu filho. Então essas músicas são todas sobre ela. E para mim, é se tu só explicar a minha história, que tu passar no fim do It's All Love, eu diz, é um menino. Isso que eu diz no fim do álbum, é um menino. Meu nome vai viver para sempre. E tu a falar de minha vida realmente. Então, tu não sabes realmente que quando vais cantar One Love, e One Love não estou a cantar sobre uma mulher, estou a cantar sobre a minha mãe. Estou a dizer, vou te amar até o fim da minha vida, estou a falar da minha mãe. Mas para mim é uma música super pessoal, né? Tu não sabes que vais cantar isso, e quando vais chegar, todo mundo vai cantar as letras e que vai ter homens a chorar à tua frente. Homens a cantar lá e a chorar, a dizer minha música, a música de E tu não sabes que daqui a. Essa African Bohemian é 2004, então já faz 14 anos. Tu não sabes que 14 anos depois as pessoas vão dizer casou como tema, ou casei com One Love, ou eu fiz meu filho nessa música, ou essa música me ajudou a não divorciar, essas coisas. Tu não sabes que estás a criar história, porque a história, a lenda, quando estás a escrever a lenda, estás a escrever a lenda, não estás a dizer, tu a escrever a lenda, estás só a fazer o que estás a fazer, estás a fazer o que tu sempre queria fazer. Porque quando eu tinha 8 anos, eu sabia exatamente o que queria fazer. Eu estava lá, gosto disso. E é minha sorte, realmente. É por isso que quando tu me pediste, eu me sinto privilegiado. Eu me sinto completamente, porque, mas não é uma questão de dinheiro, é uma questão de o que queria fazer, eu fiz. Tem muitas pessoas que têm este sonho, mas que afinal trabalham numa empresa e são tristes, porque eles têm que ganhar vida e que isso não funcionou, ou que eles escolheram. E eu tive a escolha de poder fazer o que queria. A única diferença é que eu também trabalhei para ter alternativa. Em caso que isso não funciona, eu podia fazer outras coisas. Mas, realmente, e depois de show, voltei em França, eu disse, vamos gravar o vídeo do One Love. Todo mundo disse, o quê? Vamos fazer Love de Toi, que era o hit para a França, e vamos fazer One Love. E fiz o vídeo do One Love com minha irmã. E minha irmã que fez o vídeo. Ah, é a tua irmã? Sim. Minha irmã mais nova, que faz filmes, que trabalha... Ela está para as Beyoncé, essas coisas. Sim. Ela gravou o vídeo para mim. Se não, eu não fizesse aquela surpresa para minha ex-mulher, tudo isso nunca iria acontecer. Ver? Então eu estou sempre a dizer para ela, mudaste minha vida. Mesmo sendo ex-mulher, é alguém que foi muito importante na tua vida? Ah, completamente. Ela realmente... E é bom dizer isso. Nem iria pensar em ir a Portugal. Realmente. Iria chegar a Portugal agora.
como todos os franceses agora, que viram que Portugal é fixe agora, eu iria chegar lá. Exatamente. Nessa altura, ficou top, estás a ver? Não, eu fui em 2003, realmente, nunca foi para música, era mesmo para... Férias. Férias, para fazer surpresa para a minha ex-mulher. Sim, olha, tens uma história muito interessante. Eu, como fã, posso dizer-te que eu não sabia que tu já tinhas vindo a Portugal nessa época. Eu pensei que quando estourou mesmo o grande caixa, foi aí que tu vieste. E depois, passado algum tempo, eu fiquei a saber que tu moras em Portugal. Sim, faz 6 anos. 6 anos, tu decidiste vir morar para Portugal. Sim, mas não era para música. Para viver mesmo, para fazer a tua vida. Sim, porque em 2012 cheguei na conclusão que já acabei tudo que tinha para fazer em Paris. Pesquisei um lugar onde que gostaria de viver. E também o meu business mudou, porque eu tinha a marca de roupas, tenho o label, tenho a distribuição, tenho o meu canal YouTube. E tudo isso traz dinheiro, todos os dias. Eu não precisava realmente fazer shows, como na época, porque tem muitos cantores que ganham dinheiro só quando eles fazem show. E quando o show acaba, também a carreira acaba. Mas eu realmente em 2007 comecei a ter essas conversas com o meu booker aqui, que beleza, comecei a dizer para ele: eu realmente não quero fazer shows vida inteira, quero fazer outras coisas, quero avançar, quero ver os americanos, tipo Will Smith começa com ator, depois é ator, depois é coisa, depois até chega um presidente às vezes, né? Eu já tinha esse pensamento em 2007, que era, primeiramente, não quero ser escrava dos shows minha vida inteira, e segundamente, quero fazer um business que tem um momento esse business funciona sozinho, criar streams de dinheiro que entram sem fazer nada, porque já fizeste todo o trabalho antes e que te dá também a possibilidade de tentar outras coisas. E terceiramente, em 2007 eu já estava a dizer, eu não vou viver em Paris minha vida inteira, porque não vejo porque temos uma planeta que está enorme, e porque temos que ficar na mesma cidade a vida inteira. Tem um momento que já fizeste tudo, já tens ex em todos os bairros, é hora de sair. Eu espero chegar a esse estágio. De ter ex em todos os bairros? Não, esse estágio. Ter esse estágio de tão nova, pensar, epá, já fiz tudo, agora exatamente. Posso ir para onde eu quero. Sabes, a minha ideia sobre os sonhos é isso. É bom ter sonhos, mas quando tu chegas no momento que estás a realizar o teu sonho, é importante também ter o sonho seguinte. Porque tem muitas pessoas que só têm um sonho. Quero ser cantor. Canta. Cantei. Esse cantor. E agora? Ah, quero cantar mais. Canta mais. E agora? Cantaste mais. What's next? Vou cantar. Ok? Mas tem um momento. Novidade. Novidade é assim. É triste, mas eu sou alguém de muito realista. A novidade é só uma vez. Não estou a dizer que as pessoas não vão te amar a vida inteira. Mas a novidade, a primeira vez que tu encontras alguém, isso é a novidade. A primeira vez que tu vem o teu artista favorito no palco, isso é a novidade. Quando faz 20 vezes que estás a ver o mesmo artista no palco, não é a mesma coisa. Faz gostar, porque são tuas músicas, vais lembrar os tempos, mas depois de 10 anos a ver o mesmo cantor, cada vez tem um momento que tu começa a dizer: ah, essa vez vou ficar em casa. Por quê? Não é porque o cantor não gostas mais ou coisa, mas porque tu também, os fãs, quando teus fãs têm entre 15 e 20 anos, são naquela histéria. Mas quando teus fãs chegam 30, têm filhos, são casados, têm trabalho, têm vida, têm o amor dele, vá para namorado. Essas coisas, é normal que aquela novidade comece a não ser mais, e não és mais novo, né?